Olá! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje nós temos um dialogando super especial com Silvio Tendler, cineasta dos que lutam, né? E dos que são tão necessários nesse tempo, nesses tempos difíceis, estranhos, nesses tempos de mudanças. E vamos falar sobre o quê? Sobre o Ministério da Cultura, sobre a necessária retomada desse ministério, do status de ministério para que hoje é uma secretaria, né? É uma das pastas mais desmontadas pelo governo Bolsonaro. A chamada guerra cultural que eles estão travando aí contra a esquerda, contra a cultura principalmente. Eles dizem que é contra a esquerda, mas é contra a cultura, é contra o conhecimento, é contra o saber. Antes de a gente chamar aqui seu Paulo Canabrava, que vai fazer toda a apresentação do Silvio Tendler e vai fazer toda a exposição, eu quero dizer para vocês que nós temos uma campanha super importante de financiamento coletivo, que é o que nos permite manter as atividades aqui da Diálogos do Sul. Eu vou colocar aqui para vocês, olha só, aqui embaixo está passando para vocês o endereço da nossa campanha. É uma campanha no Catarse de assinaturas. A partir de R$ 15 por mês, vocês colaboram com a nossa revista, colaboram com a existência dessa que é uma trincheira aqui. Da cultura, dos trabalhadores, da educação, da cultura, da saúde, enfim, é uma trincheira dos trabalhadores, do povo brasileiro. Outra coisa que eu quero dizer para vocês é que, ao apoiar essa revista, vocês ganham automaticamente este livro, Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil. Livro e-book do Paulo Canabrava, e que a gente está dando como uma das recompensas simbólicas aí, né? Obviamente, porque é um agrado, é um mimo que a gente dá para quem nos apoia. Vamos compartilhar, vamos aí dando chuva de likes nesse vídeo. Bora compartilhar, bora curtir o vídeo e manda no grupo da família, manda no grupo da academia, manda no grupo do condomínio. Bora compartilhar esse vídeo para a gente conseguir furar as bolhas e chegar a mais gente, beleza? Combinado? Então aí, ó, chuva de likes aqui no vídeo, quero ver todo mundo curtindo. Vou trazer aqui então o seu Paulo. Seu Paulo, muito boa tarde, como vai? Oi, gente. Boa tarde. Tudo bem Boa por aí? noite. Boa noite para os que vão nos ver mais tarde. É Sim. sempre um prazer estar aqui, e o prazer é maior ainda, né, considerando que a gente tem aí o Silvinho Tendler para nos fazer companhia hoje, para dialogar com a gente. Mas antes de entrar no tema da cultura, eu, como conselheiro há muitos anos da Associação Brasileira de Anistiados Políticos, né, que desde a anterior lei de anistia luta para reintegração de todos os brasileiros a democracia de direito, não é? A usufruir os direitos. E aconteceu aí ontem um episódio que não posso deixar de contar para vocês. Vocês sabem que a Comissão de Anistia foi criada pela lei em 2002, né? Em função de fazer uma justiça reparativa, né? Restauradora. No mundo inteiro está se fazendo isso, né? Se faz, se pratica a justiça reparadora. Com aí a ocupação dos militares, né, no governo, eles querem acabar com a anistia como conceito, né? E dá-se o caso de que na comissão de anistia tem mais militares do que serviços. Né?
É uma ocupação, nós já comentamos isso, né? Que todos os ministérios, todo o governo está ocupado por militares. Uma ocupação assim que raramente, mesmo em tempo de guerra, nunca houve assim uma ocupação de governo por tão numerosos militares. Mas é um anacronismo, que é um absurdo tremendo você ter os militares que praticaram todo aquele terrorismo, tortura, assassinato, ocultamento de cadáveres, são crimes hediondos contra a humanidade, imprescritíveis no direito internacional. Os caras botam militares que participaram disso tudo na comissão de anistia. Quer dizer, aí a anistia passa a ser vista do lado contrário. Né? Ela estava no Ministério da Justiça, agora está no Ministério da Mulher, dos Direitos Humanos, que é aí dessa ministra que é uma enviada de Deus. Né? Mas eu não sei que Deus é esse que pactua com os militares que torturam, que abominam a justiça. Então, a coisa indo direto no assunto, estava marcada uma sessão para ontem, da sessão da comissão de anistia, para julgar, vejam vocês, o caso da ex-presidenta Dilma Rousseff. Vocês sabem que ela pertenceu a uma organização que enfrentou a ditadura com armas. Né? Tem uma foto emblemática que circula aí por todo lado, ela pequenininha ali diante da justiça militar, como se... Né? Porque eram os militares, havia um tribunal militar que julgava o que eles diziam que era um crime político contra a segurança nacional. Então, a Dilma, como pleiteando a anistia, porque por razões óbvias, né? O caso dela ia ser julgado, aí ia ter... Os conselheiros poderiam participar virtualmente da reunião, mas o presidente exigiu que a advogada de Dilma Rousseff comparecesse pessoalmente. Essa advogada mora em São Paulo, tem mais de 70 anos, vai pegar um avião aqui e ir a Brasília. Ela está no grupo de risco. Agora, vem o seguinte, o cara convoca uma reunião presencial da Comissão de Anistia em plena pandemia. E ainda diz o seguinte, se chegar aqui o pedido de prorrogação ou de adiamento, de postergação, está recusado. Antes mesmo que a advogada mandasse um pedido lá dizendo não posso comparecer por razões óbvias, há uma lei, né? A lei de emergência diz que eu tenho que ficar em casa, não posso sair daqui, pegar um avião e participar da reunião. Mas antes mesmo, ele simplesmente disse que não há, tem que comparecer. A advogada estava realmente muito preocupada, se explicando com a cliente. Né? Puxa vida, eu tinha que estar lá, mas eu não posso ir lá. Sabe o que aconteceu, gente? Esse presidente dessa comissão de anistia, colocado lá pela Damares para acabar com a anistia, esse presidente... Né? Se contaminou. Tá.
está com a Covid-19 e teve que cancelar a reunião presidencial para julgar a presidenta Dilma Rousseff. Ela não é ex-presidente, não, porque todo mundo que foi presidente mantém o título. Né? Vocês sabem disso, mantém título e prerrogativas. Segurança, tal, uma série de coisas. Então, a presidenta Dilma Rousseff não vai ser julgada porque o presidente, que não quis cancelar a reunião, em função, queria que as pessoas se arriscassem a ir até Brasília, né, correndo o risco de contaminação, viajando de avião, de aeroporto, essa coisa toda. Ele pegou a Covid e teve que cancelar a reunião. Assim que nem tudo que vem desse vírus maldito, né, vem para o mal. Silvinho, você me perdoa, né, mas eu não podia deixar de dar essa informação. Né? Vou escrever sobre isso também, não é? Porque não é possível, né? Em plena justiça de transição, que não está completada, né? Incompleta, aí os caras vêm com uma dessa, exigir, né, que tanto a Dilma quanto a advogada estivessem presentes no julgamento. E vocês devem estar perguntando, eu também estou perguntando, né, se a sentença já não estaria pronta, né, de negar a presença. Mas é uma coisa muito complicada, porque se eles negarem a anistia, a Dilma tem todo o direito de recorrer até o Supremo e tal. E há antecedente histórico jurídico de que o Supremo manda com que o Ministério cumpra a lei, que é lei, está na Constituição e tem uma lei que regulamenta a Constituição. Eles não podem fazer assim, o arbítrio que eles querem fazer. Eles têm que respeitar a lei. Mas e aí? Eles não respeitam nada. Estão acabando com o Ministério da Cultura, estão acabando com o Ministério como é que chama lá? Do Meio Ambiente. Tudo que é vital para a sobrevivência da cultura, né? O Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde, ele diz, não tem ministro. Como que não tem ministro? Silvio, tem 20 militares no Ministério da Saúde, 14 deles na ativa. Aí diz lá o Celso, né, no STF, que isso é genocídio. Os caras ficam bravos. Como que não é genocídio? Absoluta incompetência. Mas aí, feito o meu desabafo, né, o Silvio, cineasta dos mais conhecidos aí, deixa eu contar primeiro que tinham dito aí que ele era o cineasta das causas perdidas, daquela coisa tal. Eu fiquei furioso. Né? Nós não perdemos causa nenhuma. Nós estamos numa guerra permanente. A guerra é contínua, então nós não somos derrotados. Simplesmente, né, isso são as gerações que vão se somando é que vão conseguir a vitória final de fazer um Brasil brasileiro, para todos os brasileiros. E aí, com a contribuição do Silvio, né, que ele, além de ser um cineasta, todos os documentários, filmes, seja curto ou longa, são sobre personagens brasileiros que fizeram história, protagonista da história. E imagina, né, ele vendo
essa desgraceira toda aí, esse avanço contra a cultura, com gente que, né, que nunca na história dos militares eles tiveram gente assim tão inculta, tão despreparada, né, tão submissas ao comando dos Estados Unidos. Então, como é que é essa história aí de que nós vamos fazer um estado da cultura, Silvio? Eu não entendi bem isso aí, né? Vamos lá, vamos lá. Primeiro, muito obrigado pelo convite de estar aqui com você. Com essa história que você já terminou de contar, eu já ganhei o dia. Se eu pudesse dizer alguma coisa para o general, eu diria: bem feito. Bem feito. Tudo que eu diria para ele é isso, olhando na cara dele. Ele não merece nada além do meu desprezo. Agora, em segundo momento, eu agradeço o teu convite para estar aqui, praticamente lançando essa minha proposta de luta, que é com arte, ciência e passear. Com arte, ciência e paciência, criaremos um mundo novo. E aí eu quero que a gente saia dessa condição catatônica que nós estamos vivendo há 2 anos, porque nós perdemos uma eleição. Gente, nós apenas perdemos uma eleição. E ganhar eleição e perder eleição é uma das coisas que acontece na democracia. Agora, a gente não fica paralisado, a gente não pode ficar esperando o protagonismo do outro. Ele chegou demolindo tudo, quebrando tudo, exatamente como o Collor fez nos anos 90. E nós fomos à luta e o Collor caiu. E agora nós estamos assistindo o desmantelamento de todas as instituições culturais e as pessoas estão lutando de forma fragmentada. Vocês já devem ter visto por aí manifestos pedindo apoio à Cinemateca Brasileira. Eles ocuparam a Cinemateca Brasileira com militares também. Os funcionários estão sem receber. Os funcionários estão passando fome, passando necessidades. As máquinas estão paralisadas, os arquivos estão se perdendo. A Fundação Casa de Rui Barbosa, que é uma organização maravilhosa, um bem cultural fundamental do Brasil, está ocupado, as pessoas têm medo de falar, elas são vigiadas, elas estão vivendo num regime de terror. E eles lutam fragmentadamente do lado deles, em defesa, voz baixa, silenciosos, pela tentativa de preservação dos empregos. O IFAM, o IBRAM, a FUNARTE, está tudo paralisado. A ANCINE, o Fundo Setorial do Audiovisual, está tudo paralisado. Está faltando nexo na nossa luta. Está faltando unidade, está faltando que a gente se una. E tem gente que acha que não vale a pena, que a gente tem que ficar paralisado apenas gritando fora Bolsonaro. Nós vamos fazer o quê? Ficar 4 anos gritando fora Bolsonaro, achando que ele vai cair com o peteleco? Ele não vai cair com o peteleco. Como o Canabrava contou, falou de narrar agora, está tudo ocupado pelos militares. A comissão de anistia ela está ocupada pelos militares, o Ministério da Saúde está ocupado pelos militares. Então, nós estamos vivendo um regime de ocupação, um momento de ocupação, e a única coisa que nos resta é lutar. Vamos lutar pela reconstrução do Ministério da Saúde, da Cultura, que é a área em que eu atuo, que eu milito, mas eu faço essa convocação para que todos lutem pela reconstrução do Brasil, para nós estarmos antenados com o mundo novo, que os trabalhadores, companheiros sindicalizados, lutem pela reconstrução do Ministério do Trabalho, que todos os ministérios que foram destruídos
voltem a ter suas funções originais. É um direito nosso, um direito da nossa luta política. Não é o fato de termos sido derrotados eleitoralmente que nós vamos assistir paralisados à desconstrução do nosso país, do nosso mundo. E nós estamos num momento de pandemia em que o mundo inteiro está discutindo como vai sair para o futuro, como vai ser o nosso futuro. E o nosso futuro pós-pandêmico tem que ser a construção de um mundo melhor em que a centralidade seja o ser humano e seja a natureza, e não o cassino das finanças. Então, é essa a minha luta. Eu hoje tenho 70 anos de idade, não tenho mais nada a perder, só tenho a ganhar lutando. Então, vamos juntos. Eu estou nessa e convido todas as pessoas que têm algum tipo de envolvimento com esse mundo futuro, que estejam preocupados com ele, que vamos juntos lutar por uma nova humanidade. É isso. Essa ideia do estado da cultura, como é que vamos fazer isso na prática? Eu digo essa nós, vamos fazer porque nós somos parceiros nisso, né? Como somos parceiros. Esse estado da cultura, ele, paradoxalmente, hoje é mais fácil de organizar que em situações normais. Porque em situações normais significava conseguir um financiador, conseguir passagens, estadia, alimentação, eleição de delegados, trazer gente do Brasil inteiro para um encontro de 2 ou 3 dias, que provavelmente haver toda uma luta por empoderamento político, é uma coisa deprimente que sempre acontece. Mas, no caso que nós estamos vivendo de pandemia, que estamos todos isolados, nós todos podemos nos encontrar numa sala de videoconferência. Ninguém sai da sua casa e está todo mundo lá para discutir as ideias. Então, nós vamos criar uma sala de videoconferência, montar uma videoconferência para discutir ideias, e daí vai sair uma pauta de trabalho coletiva e vai sair a luta para nos organizarmos e recriarmos o Ministério da Cultura. Nós vamos procurar nossos amigos parlamentares, nossos amigos jornalistas, nossos amigos que militam na mídia alternativa, como é a sua revista, o seu canal, que são fundamentais para a difusão das verdadeiras ideias. Nós vamos lutar por tudo isso, vamos chamar os jornalistas, chamar os artistas das diversas áreas, da música, pintura, cinema, dança, arte popular, todo mundo está convidado, e nós vamos fazer uma reunião ampliada para recriar o Ministério da Cultura e recompor os direitos da arte e da cultura. Hoje, as pessoas que trabalham nesses ministérios, elas estão intimidadas, elas têm medo de se manifestar e sofrerem represálias. E as pessoas que não trabalham estão sofrendo um abuso de uma censura econômica que não financia nossas artes para que elas não existam. Nós temos que recompor tudo isso. E nós só vamos conseguir fazer isso convencendo a nação da importância disso. Aí as pessoas vão se associar, vão nos apoiar, e nós vamos conseguir apoio parlamentar, apoio da mídia, apoio da justiça, e vamos recompor esse país. Começando pela cultura, um Ministério da Cultura, digamos, virtual, que se reúne propositivamente e estabelece rede das redes para difundir cultura através das redes. É algo assim que... É isso que você está pensando? Essa ideia do Estado Geral da Cultura, na verdade, é um começo.
A ideia é, breve a cores, todos nós desejamos sair dessa virtualidade. Ninguém aguenta muito mais tempo essa pandemia, trancado dentro de casa. Então, a gente espera, a gente faz fé na ciência, espera que essa vacina venha logo e que a gente possa voltar, partir para o abraço físico, de verdade. Estou doido para te dar um abraço, Paulo. Entendeu? E aí a gente poder partir para esse abraço e partir para as ações coletivas. Então, enquanto não é possível, vamos fazer virtualmente. Agora, depois que acontecer a abertura da saúde, pautada pela ciência e não pela terraplanície, aí nós vamos poder reconstruir o país que a gente quer viver. Então, eu tenho, estou vendo aí o lado positivo, que é o seguinte, esse engajamento virtual, se a gente conseguir formar as redes para difundir a cultura, vai ser ótimo na pós-pandemia. Claro. Porque, né, vai ser ótimo na pós. Porque, né, as redes permanecem e as pessoas que pela primeira vez agora estão se dispondo e dispondo suas obras, porque não tem outro espaço que não seja as redes, né, essas pessoas não devem nunca mais sair desses espaços. Né, que é a democratização da sua própria criação, né, da sua própria criatividade. Você é um gênio, assim, pensando. Eu acho que você está falando a verdade. Esse mundo novo que está surgindo pode nos beneficiar também. Você tem toda a razão. Essa rede que se formou por uma necessidade de um vírus, você sabe que o Renascimento italiano surgiu da peste, né? Ele surgiu depois da peste. Depois da pandemia, pode vir alguma revolução no mundo fruto desse nosso recolhimento obrigatório esses meses e das tantas vidas perdidas no mundo inteiro por conta de um vírus micromilimétrico que mata as pessoas, que é horroroso, e que aqui no Brasil só está sendo combatido porque nós temos um sistema único de saúde, criado ainda durante a Constituição de 88, por um grupo de pessoas ligadas à área de saúde, abnegadas, que fizeram um sistema público capilar e que estão salvando vidas, porque esses últimos governos brasileiros só provocaram o desmantelamento da saúde pública. A tal da PEC assinada durante o governo Temer, que congela durante 20 anos os investimentos públicos, pegou a saúde, pegou a educação, pegou a cultura. Então, agora a gente tem que reconstruir tudo isso, né? E temos que reconstruir o mundo que foi criado por os dois governos mais feios da história do Brasil. Eles conseguiram bater o recorde dos piores governos da ditadura militar. Né? Então, o tema é fascinante. O tema é fascinante, está cheio de gente querendo entrar. Deixa as pessoas falarem, eu vi o Diogo aí também. Tá muito... Eu quero primeiro trazer aqui para perguntar para você, né, uma surpresa. Né? Quero trazer o João Batista Pimentel Neto. Está ele aí. Vem, companheiro. O sítio de Atibaia era teu, não? O festival de Atibaia acabou antes da pandemia. A direita já existia. Perguntou se o sítio de Atibaia é teu. Ah, não. O sítio da Atibaia
era do Jacó Bittar, né? Ele comprou um sítio. Agora, como a burguesia não tem, compadre, sabe? Não tem compadre. No Nordeste tem compadre, no interior de São Paulo tem compadre, no Rio Grande. O povo humilde sabe o que é ser compadre. A burguesia não sabe o que é ser compadre. Então, era do Lula, sim, porque o Lula era compadre do Jacó Bittar. É o que eu acho. Eu conheço, eu nunca pus o pé lá, mas conheço muita gente que pôs. Fala aí, João Batista, está bonita a tua casa aí no fundo, estou gostando. Pois é, eu estou meio enjoado dela, porque assim, faz 120 dias já, né, que eu estou dentro dela, né? Eu estou aqui desde o dia 14 de março. Pois é. Primeiro eu queria dar uma boa tarde para todo mundo que está nos vendo, dar um grande abraço no meu comandante, né, já que eu também, eu acho que você sabe, eu participo da equipe da Diálogos do Sul, né? Dá um baita de um abraço no centro, morrendo de saudades, não do sítio, mas do Festival de Atibaia, né? Que eu acho que era uma coisa bacana que a gente construiu junto. E eu quase pedi pro camarada Paulo Calabrava me colocar nessa história, porque faz tempo que eu estou remoendo a mesma sensação que você tem, que, aliás, é uma sensação que eu tenho antes da pandemia. Eu não acho, e antes até mesmo do governo Bolsonaro. Eu acho que essa catatonia, essa fragmentação, esse espalha, para falar bem o termo, espalha merda, está vindo desde antes, está vindo desde o golpe. Aliás, começou até antes do golpe, né? Eu acho que as estruturas do Ministério da Cultura começaram a ser fragilizadas antes até do golpe. Mas eu não vou me aprofundar nisso, mas eu quero lembrar que em pleno governo Dilma, o pessoal dos pontos de cultura, do cineclubismo, os trabalhadores da cultura, né? O pessoal da dança, da arte popular, do teatro, pá, menos do audiovisual, porque já tinha o SEAC, né? Que nós lutamos muito para ter, nós, cineclubistas, né? Como eu, você é cineclubista. Então, eu quero lembrar o pessoal do audiovisual, os grandes, que sem nós não tinha SEAC. Sem nós não tinha SEAC. Mas nós fizemos a ocupação da FUNARTE em São Paulo, nós fizemos a ocupação do Palácio, o Palácio aí, como é aquele, onde está a FUNARTE aí no Rio de Janeiro? Fizemos a ocupação da FUNARTE... do Capanema. Fizemos a ocupação da FUNARTE de Brasília, né? Sabe... Pressionamos. A Cinemateca Brasileira virou uma joia rara. E eu quero lembrar muito de quem já foi, porque quem já foi merece homenagem. Eu acho que o Leopoldo Nunes merece um alô, alô, companheiro. Né? Merece. E eu acho que começou, inclusive, no nosso setor, ô Silvio, desculpa um pouco o desabafo, quando decidiram que não precisava mais de CVC. Daí não precisava mais de CVC, não precisava mais de ABD, não precisava mais de CNC, não precisava mais das entidades. Porque eu acho que se a luta dos trabalhadores individualmente ela é necessária, e nesse momento mais do que necessária, já que as entidades foram esfrangalhadas, eu acho que um bom começo dessa unidade que tem que se construir seria começar por reconstruir as entidades setoriais. Porque numa sala virtual você não consegue colocar todos os abedistas do Brasil, mas um presidente da ABD Nacional e uma diretoria da ABD Nacional, eu colocava isso em Atibaia quando precisava de transporte, alimentação, água, luz, telefone, né? A gente com aquela merreca do Festival de Atibaia, a gente botava todo mundo para conversar. Então, eu queria saber de você, para começar, o que, que você acha disso? Você acha que realmente... nós não começamos esse caminho que nós temos que fazer meia volta quando nós começamos a destruir as entidades dos setores todos? Até porque a gente tinha avançado tanto nos governos Lula e Dilma que a gente achou que tava, que nunca mais ia voltar para trás, não é isso, não? Deixa, antes do Silvio responder, eu quero dizer para vocês... quem é o... Né, esses dois caras aí,
Silvio Pimentel, eles foram feras, eles são pioneiros e quase que responsáveis pelo movimento cineclubista do Brasil inteiro. E o movimento cineclubista foi muito importante porque formou a base das pessoas que gostam de ver cinema, não é? E que fazem cinema. É, e depois, esse rapaz aqui, o João Batista Pimentel, havia lá em Rio Claro um cara que era o secretário da cultura, né? Mas quem era realmente o secretário da cultura lá em Rio Claro era o Pimentel. E as coisas que ele fez lá foram muito importantes, né? As atividades culturais, a ideia de rede municipal de cultura, né? Silvio foi várias vezes lá a Rio Claro a convite do e depois que ele saiu de Rio Claro, o Pimentel foi repetir essa façanha em Atibaia, né? Em Atibaia criou um Festival Nacional de Cinema que ficou na história. Aí o Silvio vai responder para você e depois eu quero que você me responda uma pergunta que você me colocou uma vez no Conselho do Congresso Nacional de Cinema. Você era presidente desse Congresso Nacional de Cinema. O que aconteceu com isso? O que é desse congresso? Aí, Silvio, cadê o Congresso Nacional de Cinema? Pô, super importante. Todos os maiores cineastas do Brasil estavam lá, eu me lembro, né? Convivi com todos eles nesse congresso. Cadê o congresso? Gente, deixa eu falar uma coisa. Eu sou teu discípulo, Paulo Canabrava. Você, quando você resolveu sair do velho partidão, tu foi junto com Mariga para um negócio chamado ALN, que era Ação Libertadora Nacional. E nós estamos nisso. Ação. Vocês eram contra os formalismos, os poderes. O Marighella dava autonomia para as pessoas fazerem. Eu responderia ao meu querido Pimentel dizendo que, no momento, a gente não pode lutar por empoderamentos, a gente tem que lutar por grandeza para pensar o futuro. Então, nessa sala que eu quero abrir, ninguém representa ninguém, todo mundo se autorrepresenta. Você vai estar lá como João Batista Pimentel Neto, falando tudo o que você pensa. O Paulo Canabrava é nosso convidado de honra e vai poder fazer as melhores matérias sobre o assunto, porque ele é do ramo e é um puta jornalista, entendeu? E a gente precisa de montar esse esquema para dar certo. E a gente vai se encontrar, todo mundo de igual, numa sala e lutar pela reconstrução do Ministério da Cultura. Porque, se a gente começar a montar representações, a gente vai passar 2-3 anos numa discussão de montagem de estruturas. E eu acho que a única estrutura que a gente quer montar agora é essa luta para reconquistar o nosso Ministério da Cultura. Se a gente agora começar a lutar com representantes dos cineclubes, representantes dos cineastas, representantes dos montadores, dos sonideiros, ele não vai chegar. Se a gente montar todo mundo que quer estar junto, a gente está junto com o pessoal da dança, com o pessoal dos grafites, com o pessoal das artes clássicas, da música, a gente monta o Ministério da Cultura, o sonho da gente de um futuro melhor para todos. A minha ideia
é no limite do anarquismo, é no limite do anárquico sem anarquismo. É no limite da autorrepresentação e da liberdade das ideias. Aí a gente vai conseguir fazer, começar pelo Ministério da Cultura. Eu falei essa semana com um senador e ele falou: a causa de vocês é boa porque ela agrega. A cultura é uma causa que agrega, né? Então, a gente pode trazer muita gente. E, a partir do nosso Ministério da Cultura, nós podemos nos espraiar pelo país. A gente pode fazer com que essa mesma questão chegue nos trabalhadores, que eles reconquistem o Ministério do Trabalho, que o Ministério da Ciência se volte para a ciência e não para a terraplanice, e a gente vai poder fazer, então, o mundo do futuro dos nossos sonhos. Porque eu não quero nada menos que construir um mundo novo, melhor para todos. Eu estou preocupado com a água encanada para os mais pobres, com o urbanismo de qualidade para todos, com uma cidade boa, um campo onde os trabalhadores ocupem a terra. E vamos fazer um país novo a partir do Ministério da Cultura. É um pequeno embrião de uma nova sociedade. Vamos nessa. O Silvio, eu vou começar... Eu quero que você, Pimentel, me diga o que aconteceu com o Congresso Nacional. Primeiro, e assim, endossando e desde já me colocando à disposição, e você sabe que eu sou um cara de luta, né? E concordando com o que você falou, eu acho que tudo que você quer, você sabe muito bem que eu sempre quis também. Tanto é que nessas brincadeiras aí daqui de Rio Claro, a gente criou o último seminário, Fórum Regional de Cultura aqui de Rio Claro. O tema dele era Cultura é a Mãe. E todo mundo ficou meio espantado, cultura é a mãe. Só que as pessoas veem a cultura só como arte. E cultura é água encanada. E cultura é saneamento básico. E cultura é comida na mesa do trabalhador. E cultura é saúde pública. Cultura é a mãe. Ou como diria o nosso companheiro Gilberto Gil, metade é cultura e metade é natureza. E estamos conversados. Né? E nós temos que cuidar das duas coisas. Né? Eu estou com o saco cheio de nego tratar a cultura como trata a mãe dos outros, porque a mãe deles, eles não tratam desse jeito. Apesar que tem uns psicopatas que até a própria mãe trata do mesmo jeito. Né? Certo? Mas assim, então eu quero concordar muito com você. Eu acho que passou do tempo, eu acho que nós fomos ficando cada vez mais catatônico. Temos que lembrar que quando o Temer tentou acabar com o Ministério da Cultura, nós tivemos força, nós reagimos, ele voltou atrás. Depois que o Bolsonaro se elegeu, todo mundo fingiu que não era com ele. Então, eu acho que assim, o termo exato é esse mesmo, é catatonia. Né? E desde já eu quero me colocar à disposição e acho assim, que uma das nossas prioridades práticas deveria ser dar um jeito na questão da Cinemateca, que a Cinemateca não é do audiovisual brasileiro, a Cinemateca é do povo brasileiro, é a memória do povo brasileiro, e é muito pouco dinheiro que precisa para salvar a Cinemateca. Então, eu acho que o governo do Estado de São Paulo tem que participar disso, eu acho que o SESC tem que participar disso. Nós temos instituições culturais fortes em São Paulo que poderiam salvar a Cinemateca brasileira e dar uma banana dessa guerra cultural que está aí. Porque é a nossa memória, não é a memória do audiovisual que está lá. Fora que tem um outro problema. Eles vão acabar e depois vai ficar uma dívida. Porque eu quero lembrar esses débil mental que tem boa parte do acervo está colocado lá sob a guarda. Não é da Cinemateca. E se estragar, vai chover processo em cima da Cinemateca. Ou seja, vai chover processo em cima do povo brasileiro.
porque é a Cinemateca do Povo Brasileiro, então nós vamos pagar duas vezes a conta. Nós vamos pagar a conta do ponto de vista cultural e nós vamos pagar a conta do ponto de vista financeiro, porque alguém vai ter que pagar esse prejuízo. Quanto ao CDC, eu acho o seguinte, que a melhor coisa, o audiovisual sempre foi a linha de frente, né, senhor? Né? E o cineclubismo na frente do audiovisual, eu sempre digo isso. Somos a vanguarda, somos... A vanguarda. A verdadeira escola de cinema é o cineclube. É a vanguarda das lutas culturais, sempre foi o cineclubismo. No mundo inteiro, não é no Brasil, não. Então, assim, eu acho que, graças ao cineclube, ao cineasta, a tudo, e também ao pessoal da comunicação, e daí o Paulo Calabrava participou muito disso, ele sabe disso, né? Eu também sou jornalista também. O pessoal lá como chama mesmo lá? Já lembro. Rádio Comunitária, TV Comunitária, FNDC, o pessoal do FNDC. Eu participo do FNDC desde o tempo que o Rocha, lá, o professor da USP, né, criou o FNDC. Sem o pessoal da comunicação, não tinha SEAC. Agora, quando veio o SEAC, e eu era, na época, presidente do Congresso Brasileiro de Cinema, eu senti que ficou todo mundo satisfeito, até porque o dinheiro era tanto, lembra, Silvio? O dinheiro era tanto que não tinha mais mão de obra. Estava faltando trabalhador para poder fazer filme no Brasil. Ou eu estou mentindo, né? A nossa preocupação era como é que nós vamos formar gente para poder trabalhar. Só que todo mundo achou que era uma coisa para sempre. E daí desmilinguiu. Todas as entidades se desmilinguiram. Então, realmente, nesse momento, eu concordo com você. Não é prioridade construir entidade, restabelecer entidades. Mas que no futuro, para que a gente possa garantir as vitórias que nós vamos ter agora, que eu tenho certeza que nós vamos ter agora, nós vamos ter que discutir isso. Porque nós não vamos poder ficar... Né? Democracia é representativa, senão vira anarquia. Né? É o que eu acho. Eu sinto muito de o CBC ter desbilinguido, faz muita falta hoje, né? Assim como faz tempo que eu não escuto a voz do Barretão falando nada. Cara, nós ficamos todos catatônicos, nós ficamos todos calados. É essa a minha proposta, que pode até parecer ingênua, porque ela é tão simples que ela pode parecer ingênua. É dizer, gente, vamos lutar para recriar nosso ministério. É como a gente tivesse que se sentir culpado de trabalhar e ser contra o governo. A gente pode ser de oposição, por que não? E pode ter que continuar trabalhando. Que história é essa que você tem que apresentar atestado ideológico para poder trabalhar? Eu sou de uma geração que lutou contra o atestado ideológico. Na minha época, o Calabrava lembra disso, você, para conseguir um emprego na universidade, você tinha que levar um atestado ideológico. Isso daí os militares inventaram, e agora eles estão querendo reinventar. Você ser artista, você tem que ser pró-governo. Que história é essa? Eu sou artista e sou de oposição. E tenho o direito de ser artista, e vou lutar por isso. Então, nós vamos seguir nessa luta, aparentemente ingênua, mas nós vamos lutar para recompor esse ministério. E é claro que, depois do ministério recomposto, você vai ter que ter entidades representativas dos diversos setores da arte e da cultura que dialoguem com quem ocupar os postos oficiais. Agora, nesse momento, eu acho muito complicado. Eu acho que, nesse momento, é uma luta ampla, geral, irrestrita. Nós não estamos pedindo carteirinha ideológica de ninguém para aderir a essa luta pela restauração do Ministério da Cultura e o direito de morar no mundo melhor. Só isso. Nós vamos chegar lá. Olha aí, tem... Você está com suas fãs aí ativas, ô Pimentel. Pimentel, que Siqueira aí já falou... Eu não participei da LN, mas eu sou filho da LN, né? Esse é o meu segundo pai, esse cara aí, que é teu ídolo, você disse que é teu ídolo, e ele é o meu segundo pai.
E ele é o meu mestre do jornalismo. Então, Paulo, você esperava o quê de mim, né? Eu tenho uma pergunta aqui do... Aqui, ó, o Alberto Suassuna. Né? Ô, Lida Silva, com a facilitação da casa, a câmara e equipamentos, você acha possível um jovem diretor montar um acervo e lucrar usando plataformas como o YouTube? Olha, tudo é possível. Você tem que criar um exército de seguidores. Você, para ganhar dinheiro no YouTube, você ganha... É muito pouco o que pagam por cada coisa que você apresenta no YouTube. Então, você, para ganhar dinheiro no YouTube, você tem que ter uma sacada genial que mobilize milhões de pessoas, você vai ter milhões de seguidores, e aí você vai conseguir investidores que anuncie no teu site, no teu blog, na tua página, e aí você vai ganhar dinheiro. Tem gente que comprou avião só com trabalho no YouTube. Você tem os YouTubers, né? Os YouTubers não é minha praia. Eu nunca consegui, porque é uma coisa muito difícil, muito complicada, e eu não conheço o segredo. Outro dia, a Vanessa disse que eu sou um youtuber. Eu falei, o que é isso? O que é youtuber? Youtuber é o menino que teve uma sacada genial, se apresenta no YouTube, e aí milhões de pessoas seguem ele, aí o YouTube passa a pagar para ele, uma câmera na mão, nenhuma ideia na cabeça. É melhor. Não, tem menina que ganha muito dinheiro, por exemplo, ensinando a fazer maquiagem. Tem gente que ganha dinheiro ensinando a se vestir. Tem gente que ganha dinheiro falando abobrinha. Tem gente que ganha dinheiro falando coisas inteligentes. Você tem de tudo. O YouTube é uma plataforma. E por que eu não estou ganhando dinheiro se eu só falo coisa inteligente aqui? Porque a gente não sabe ganhar dinheiro, pô. A gente é bobo, a gente não sabe. Eu disponibilizo meus filmes de graça no YouTube, está lá. Está lá. Alugando meus filmes. Ô Silvio, só uma notícia para você, que a gente realmente é forte, porque nós conseguimos fazer dois neguinhos, né? Tá assistindo essa live, você viu quem são? O Diogo e o Felipe Macedo, você acredita? Felipe Macedo tá aí? O Felipe acabou de mandar mensagem também, nos parabenizando, ou seja, realmente, ó, bom ver vocês sempre ativos, ligados, ou seja, o Diogo e o Felipe, ó, já ganhamos essa luta, nós já ganhamos essa luta. Olha o Diogo aí, olha aí, os dois, Diogo querido, companheiro de Moscou. Pois é. Moscou. Pois é. Juntou os dois. Felipe, presidente do CNC. Tão bonitinho. $1 a cada 1.000 visualizações do YouTube pago. Então, é um grande cineasta brasileiro. Ele vem de Brasília. Atualmente mora no Rio de Janeiro. É um especialista em colorizar filmes, recuperar filmes, fez cura, é maravilhoso. Eu recomendo o trabalho dele, desde que seja um tome de mim, trabalha comigo na minha produtora. Mas ele sabe disso tudo, ele está falando $1 a cada 1.000 visualizações. Então, o cara que tiver 1.000.000 de visualizações vai ganhar o quê? $100? $1.000? Vai suar a camisa para ganhar dinheiro. É a Pamela. Ué, que bom que a reunião no fundo da tua escola é legal assim, pô. Tua escola fica onde? Eu acho legal. A gente poder conversar e dar palpite na vida é bom.
O pior fui eu, que sempre não pude ficar no fundão, porque como eu era pequenininho, as professoras sempre me botavam na frente, eu querendo ir para o fundão, mas não conseguia, entendeu? Sim, mas qual seria a força real desse Ministério Virtual? Teria influência nas ações governamentais da cultura? Fora! Esse Ministério Virtual é para criar um Ministério Real. Né? A gente parte da virtualidade para chegar ao concreto. É isso. O Suc Siqueira está perguntando para você, Silvio, se exigir a volta do Ministério da Cultura num governo que não acredita na cultura, se tem jeito de dar certo. Eu vou responder para ele. Assim, pelo menos a gente corre o risco, né? Corre o risco. A gente tem que... Olha, a única luta que a gente não ganha é a que a gente não luta. A gente perde, perde se não lutar. Né? Se a gente não brigar, o projeto educacional hoje do governo é diferente do que eles chegaram com toda arrogância, desmontando tudo, tomaram uma trolha agora com o Fundeb no Congresso. Então, essa luta é uma luta que dá para vencer. Eles estão entendendo que eles têm que respeitar os direitos das pessoas. Então, a pouco, começando a entender, então vamos lutar. Né? Agora, eu acho que se a gente não lutar, se achar que esse governo aí entrou com bola e tudo, vai entrar com bola e tudo mesmo. Aí, a Carolina vai nessa mesma onda aí. A cultura... Mas eu não quero que o Ministério seja não parte do governo. Não é tomar o Ministério, né? É organizar como Ministério. Essa é que é a ideia. Sim, não é a parte do governo. É porque as pessoas acham que eleição só vale se a gente ganhar. Se a gente perder, a gente não participa, não fala, não diz. Né? Política é isso. Política é de discussão, debate, negociação. Só os fascistas não acreditam na negociação política. Eles querem ter o poder único, totalitário. A gente tem que lutar. A gente tem que lutar. Política só tem graça se você estiver na oposição, pô. Eu conheço. A gente está na oposição. Mas ele está na oposição, mas está numa oposição de luta. A gente não vai ficar em casa esperando 4 anos com a chance de ganhar ou perder a próxima eleição. Nós vamos continuar lutando, vamos continuar construindo. Os sindicatos continuam lutando, continuam existindo. Esse governo tem medo da luta, esse governo desmantelou os sindicatos, desmantelou a área cultural, desmantelou a CET, desmantelou tudo. A gente tem que reconstruir o que eles quebraram. Reconstruir tudo. A gente reconstruiu o que eles quebraram, esse é o destino. Sem negociação não há transição, não há transformação. Temos que negociar, temos que participar. E sem oposição política não tem graça. Sem oposição política não funciona. E aí? Vamos esperar até 2022. E se perder mais uma eleição, a gente perdeu tudo, a gente vai ter que esperar até 2026? Que não, é isso? Olha, vem o seguinte, eles tomaram o poder, plano deles, 40 anos. Sim. 40 anos. E a gente foi esperar ele para ganhar em eleição, né? Sim. Antes de 40 anos não vai acontecer nada. Eu volto sempre à minha proposição. Né? Tenho que derrubar este governo agora. As condições estão dadas. Bom,
Mas a luta, a gente, por causa disso, não vai deixar de estar construindo nos espaços que ainda temos para construir. Vamos lutar em todo. Vou responder para a Lívia aqui. Deixa eu responder para a Lívia, que ela está perguntando para mim. Se eu estivesse frente a frente no parquinho, imagina. No parquinho, jamais. Né? Porque no parquinho eu estaria muito exposto, viu, Olívio Aragão? Vai saber se não tem um sniper, etc. Agora, o que eu falaria para o Bolsonaro é assim: devolve o meu país. Pronto, bela resposta. Devolve para o meu país. Como dizia o meu amigo que se foi, chamado TT. TT, né? Meu amigo TT, o poeta de Brasília, né? O nosso catalão do Sul. TT catalão. Eu lembro que no Dia dos Pais do ano passado, ou retrasado, a mensagem dele do Dia dos Pais era: devolve o meu país. Eu quero o meu país de volta. Esse não é o meu país. É isso que eu diria para ele: devolve o que não é seu. Né? Pois é. Ano que vem, Gustavo, ano que vem eu vou apresentar uns 3 trabalhos. E aí eu vou mexer com esse país. Estou fazendo um monte de filme manifesto. Tudo meu agora é manifesto. Estou fazendo. Amigos. Antes que a gente, daqui a pouco vai acabar essa live, tem uma denúncia que eu acho que tem que ficar no ar. Aliás, não é uma denúncia, é um alerta ao povo brasileiro, né? Pouca gente talvez tenha lido o artigo do Manuel Rangel, ex-presidente, né, da Ancine, publicado ontem ou hoje num grande jornal brasileiro, né? Então, o moçada do audiovisual, eles vão acabar com o SEAC, hein? Via Anatel. Via Anatel. Não vai ter mais cota, não vai ter mais fundo setorial do audiovisual, não vai ter mais nada. Liberou geral. Eles vão devolver toda a hegemonia do cinema, do audiovisual, para o ídolo deles lá, para o Tio Sam lá. Entendeu? A WIP vai tomar conta de tudo. Então, alerta geral. Está na hora de sair da casca. Olha a nossa Mônica Rabelo aí, filha do grande Zé Maria Rabelo, olha só. Conheci essa menina com 15 anos em Paris. Grande batalhadora. Que bom que você está aí, Mônica. Prazer te ver virtualmente. Semana que vem eu vou estar numa live contigo, né? Vai ser legal. E essa denúncia aí que o Manuel fez hoje, que o João Batista está falando, é fundamental. Por isso é necessário a gente recompor uma frente de luta. Se a gente achar que vai ganhar essa parada sozinha, a gente perdeu. Perdeu. Isso aí. Aí o Diogo, mas a comuna de Paris, a comuna do Rio de Janeiro, a comuna de Atibaia, vamos juntos. Comunas por toda parte, Diogo Gomes. Coluna de Rio Claro. Rio Claro. Vamos lá. Estamos juntos. A Colina do Sul. Colina del Sul. Foi muito bom. Colina del Sul é uma bela revista, cara. Bela revista. Tenho acompanhado, vou me associar agora pelo Catarse e recomendo a vocês apoiarem essa revista, porque ela é feita por gente talentosa, competente e que aborda questões fundamentais. Todo dia o Paulinho está me mandando a pauta e eu invejo. Que bom que essa revista existe. Qualquer dia desse nós vamos fazer um diálogo com o Zé Maria Rabelo. Ele está com quase 100 anos já. A Mônica está aí, fala com ela para ele. Sim, aí. Ele é da equipe de fundadores da Diálogos do Sul. Diálogos do Sul
O Zé Maria Ravelo, que foi diretor do binômio que enfrentou a ditadura. Tá? Curtiu 14 anos de exílio. Pô, é terrível. Com um bando de filhos. Bando de filhos, a Mônica era uma. Eu conheci a Mônica num réveillon em Paris, à porta do filho, de vestido branco, lindinha, 15 anos de idade. 15 anos de idade. Não, deixa eu ver. O marido dela, o Ricardo Vilas, foi com a Moscou com a gente. Deixa eu contar uma coisa para vocês que vocês não sabem. Na primeira página do Diálogo do Sul tem lá o manifesto dos desnorteados. A nossa linha editorial está nesse manifesto. A Mônica falou 94 anos aí. Em 94. A redação final desse manifesto dos desnorteados é do Zé Maria Rabelo. Ele nos acompanha sempre, eu estou sabendo aí, que ele nos acompanha. Quando eu cheguei no Chile em 70, havia muito poucos brasileiros e havia alguns poucos notáveis. E um deles era o Zé Maria Rabelo, ele que foi me receber, foi me visitar na pensão de La Caja Mitimalongo, onde eu morava em Santiago, em Uñoa, para me receber e me dar as boas-vindas no Chile e me falar como é que funcionava a coisa. Ele era o dono da livraria brasileira. Depois ele foi para Paris com um golpe e aí comprou a revista, que era a livraria que era do Mário Soares, e ficou dono da livraria portuguesa e brasileira lá. Ele e aquele bando de filhos dele lá, que a Mônica está aí. Né? Figura. O grande Zé. Zé é muito querido. A Mônica me encheu o saco. Eu fui diretor da Fundação de Arte e Cultura, fui diretor de Arte e Cultura da Fundação Rio, em 88, por aí. Ela era uma brisolista fanática. Ela pegava meu pé o tempo inteiro. Aí depois a gente ficou amigo, né, Mônica? Você morreu de saudade de mim, né, Mônica? Fala a verdade. A gente se gosta até hoje. E o marido dela, o Ricardo Vilas, foi para Moscou em 95 com a gente. Comigo e com o Iatan Canabrava, seu filho. Como junto, delegação brasileira. Fala da juventude, hein? O Gomes que está aí. O Diogo estava nessa delegação também. Tenho foto dele. Foi uma delegação plural maravilhosa. Maravilhosa. Deixa eu responder aqui para a Lúcia Maria Ramos. Ela quer saber do Silvio, né, Silvio? O que a gente diria para o Mário Frias, novo ministro? Bom, primeiro, Lúcia, para ele, como ministro, não diria nada, porque ele não é ministro, ele é secretário. Aliás, assim, só pelo fato dele se submeter a ser secretário da cultura no Ministério do Turismo, desculpa, eu não diria nada para ele, porque ele não entende nada de cultura, né? Qualquer pessoa que submeta o Ministério da Cultura ao Ministério do Turismo tem que viajar para fora do país, vai passar uma pele em Miami, sei lá, né? Porque a cultura dele está em outro lugar, não está aqui, não. Eu falaria menos, eu diria, olha, eu acho que você entrou numa Frias. Só isso. Eu acho que ele entrou numa Frias. Acabou. Boa, boa. Humor é fundamental. Fundamental. Sem humor, não existe. Por isso que eu estou parecendo com o Paulo Canabrava e o Barão de... A Paris Torelli, o Barão de Tararé. Grande, Paris, grande mestre. Jornalismo nacional. Esse grande mestre aí. Vamos ver se tem mais alguma coisa aí. Olha aí, arrasou, João. Você vê? Eu vou acabar saindo dessa live com uma namorada, quer valer?
Seguramente, você arrasou, você está falando corações. É, eu vi. Eu fiquei vermelho, vocês não notaram que eu fiquei vermelho aqui? Mas, aliás, tem uma live muito simpática e muito divertida. E, como dizia Oswald de Andrade, o humor é a prova dos nove, né? É verdade. O humor é a prova dos nove. E aí, o humor é uma salvação. E, gente, vamos apoiar o Diálogos do Sul, porque é um povo fundamental. Cantar. Eu tô contente, porque a gente tem conseguido fazer coisas propositivas. Sim. Não ficando na crítica vazia. Criticamos, mostramos as razões e mostramos o caminho. Né? A gente não pode parar. Quem teve aqui com a gente foi a Emília Silveira. Verdade. A Emília é uma grande cineasta. Ela fez um filme sobre o Teodomiro e fez um filme sobre os 70. E foi, olha ela aí. Olha aí, ela não estava. Ela está aí, ela devia estar na live com a gente falando também. Pois é. Você tem que faltar ela, Paulo. Essa mulher é genial. Pois é. Ela é uma grande cineasta. Veja o seguinte: o Diálogo do Sul tem como princípio ser pautado. Como pautar a Emília? A Emília fez os 70, ainda dos 70 que foram para o Chile, e ela fez o Teodomiro. Ela fez um filme também sobre a Edna Savagé, maravilhoso. Ela é uma grande cineasta e é uma pessoa que abriu mão do que eles hoje chamam de mainstream. Ela era diretora global e abriu mão para fazer cinema político. Ela é nossa. Aí, beijo grande, Emília. Bom que você está aí. Dá sinal de vida que eu quero ver se a senhora está aí ou já foi embora. Deixa eu te lembrar. Fala aí, fala. Estou aqui, Emília. Fala aí, estou aqui. Esse pessoal aí, né, recebam esse recado. Quer dizer, Diálogo do Sul não é uma mídia alternativa. Diálogo do Sul é uma trincheira de luta, né, para ser pautada por vocês. Né? Silvio já me pautou várias vezes. Ó, fala com fulano, fala com Beltrano. Vocês é que têm que nos pautar, que essa é a ideia básica. Não temos condições operacionais de saber todo mundo que a gente tem que convidar. Então, tá, eu vou trabalhar como pauteiro para você. Bem-vindo. Seja bem-vindo. Obrigado. A gente tem bastante gente pautando. E não vai ser pauteiro exclusivo, não. Não, estou presente, vamos lá. Conte comigo. Ô, Silvio, deixa eu fazer uma pergunta para você, que, como o Paulo falou das proposições, você não acha realmente que, pelo fato da Cinemateca Brasileira ser o que ela é, ter o significado que ela tem, e estar onde ela está, seria muito fácil a gente sensibilizar a Secretaria de Estado da Cultura do Estado de São Paulo, nós temos o nosso amigo Danilo lá no SESC, o pessoal do Itaú Cultural, é tão pouco dinheiro que precisa para a coisa não desgringolar. Você não acha que, nesse momento, salvar a Cinemateca Brasileira seria tirar das garras do governo federal? Eu acho que a gente está num momento que eu me sinto assim meio como aquelas pessoas que ajudavam a salvar as crianças do nazismo. Quem você conseguir salvar, salva, entendeu? Então, eu acho que essa luta pela Cinemateca Brasileira ela é fundamental. Semana passada, eu participei de um debate como esse,
que era só sobre a Cinemateca. E a minha posição é clara, vamos salvar a Cinemateca, porque a Cinemateca é o berço da memória do cinema brasileiro. Ela é o berço, ela tá ali estão os grandes clássicos, ali está a alma do Paulo Emílio Salles Gomes, está o Rudá, está né? Toda aquela geração de bravos que lutou para fazer a Cinemateca brasileira. Então, eu acho que salvá-la é fundamental. Agora, eu não moro em São Paulo, então, para mim, fica mais difícil, quer dizer, tentar sensibilizar o governo paulista e o Itaú Cultural. Eu acho que os cineastas paulistas poderiam conduzir essa luta com apoio nacional, sabendo que a Cinemateca pertence ao Brasil, chama Cinemateca Brasileira, e não a São Paulo. A gente pode apoiar agora. Você está propondo organismos que têm condições de, uma caneta, resolver a questão, que ficam em São Paulo. O Danilo é São Paulo, o Sesc. O Itaú Cultural é São Paulo. O governo do Estado é São Paulo. Então, a gente aqui está mal. A gente aqui... Não tem apoio dos organismos culturais aqui. A cultura no Brasil, no Rio de Janeiro, está míngua, cara, está míngua. Os caras não sabem o que fazer, entendeu? Não tem a gente tem aqui a Rio Cine, que foi criada por um punhado de bravos quando o Collor acabou com a Embra Filmes, para salvar os funcionários. O Milani, a Russa e alguns comunistas aqui, junto com Maurício Azedo, criaram a Rio Filme. O prefeito Marcelo Alencar topou criar e criou. Hoje, a Rio Filmes é um casarão abandonado. Um casarão abandonado em Laranjeiras, entendeu? Então, não produz mais filme, não faz mais nada. Está acéfalo. Então, é tristeza, cara, é tristeza. Você não sabe o que fizeram do Rio de Janeiro enquanto tu estava fora. Meu amor. Olha, o André está fazendo uma pergunta prática aí. Eu acho que o André vai meter a mão no bolso. Olha aí, Tal. Olha aí, temos que tirar a Cinemateca do guarda-chuva das OS. Memória tem que estar sob gestão pública. É isso. É para a minha proposta, é o Estado, mas não sei. Falem aí. Eu concordo plenamente, eu só acho que nesse momento, o tal, nós não temos, assim, eu acho que é a mesma coisa que o Silvio falou sobre a prioridade entre rearticular as entidades ou fazer um movimento de massa para fazer a criação do Ministério da Cultura. Eu acho que a situação da Cinemateca é a mesma coisa. Vamos primeiro salvar a Cinemateca, que é a prioridade, né? Botar o dinheiro lá, pagar o salário dos funcionários que estão passando fome, né? Tem gente lá que faz muito tempo que não recebe e está lá bravamente mantendo, né, um patrimônio cultural que é de todos nós, né? Então vamos primeiro fazer isso. Eu concordo plenamente, eu sempre fui contra OS, PS, DS, eu acho que cultura é uma coisa que... Eu sempre fui a favor, eu fui contra a Lei Rouanet e a favor de orçamento, sabe? A palavra orçamento, orçamento municipal, orçamento estadual, orçamento federal, né? Certo? Eu sempre lembro, quem me conhece sabe muito bem que eu nunca fui muito bom de Lei Rouanet, o meu negócio sempre foi com orçamento público. E, graças a Deus, eu sempre respeitei muito os orçamentos públicos. Né? André Ribeiro me perguntou ali quanto custa manter a Cinemateca. Eu acho que ele vai botar a mão no bolso. Quem que perguntou? André Ribeiro. Eu estou aí. Eu não tenho muita certeza, mas qualquer 5 milhões por mês paga tudo e sobra. Ó, porque, na verdade, assim, a salvação agora o que é? É pagar o salário dos funcionários,
manter a energia elétrica, porque tem que ficar em ar refrigerado as coisas. Não dá, nesse momento de penúria, ninguém está propondo o projeto. Nós temos que ser realistas e ver quanto custa por mês e dividir a conta. Vamos dizer que seja 10 milhões, vai, 2 milhões por mês para o SESC, 2 milhões por mês para o Itaú, 2 milhões por mês para o governo do Estado de São Paulo, para duas ou três estatais, Sabesp. O que não falta é lugar para ter dinheiro para pagar 10 milhões por mês para manter um patrimônio que é impagável. É impagável. O Diogo está dizendo aqui que é 12 milhões mensais. É uma merda, né? É menos do que o... Eu garanto que é muito menos do que a família do Bolsonaro gasta de cartão corporativo. Eu tenho certeza disso. Ok. Isso pro Itaú Cultural é uma merreca, né? É, não. É menos, vou repetir, para ficar bem gravado, é muito menos do que o Bolsonaro e família gasta de cartão corporativo por mês. É, né? Sem dizer aonde gasta, inclusive. Mas, bom, eu acho que nós estamos chegando ao fim. Foi animado, né? Foi animado, bastante gente interagindo. Antes de chamar a Vanessa, eu vou pedir para o Pimentel falar aí sua despedida, depois o Silvio dá o seu recado também, para a gente ir encerrando isso, tá bom? Tá bom. Bom, então, eu quero dizer primeiramente que foi assim, muito legal, gostei muito de rever o camarada cineclubista, prêmio Paulo Emílio Salles Gomes, hein? Prêmio Paulo Emílio Salles Gomes, né? Né? Silvio Tendler... Lá em Pernambuco. Pois é, na 28ª Jornada Nacional de Cineclubes, numa jornada que, pela primeira vez na história, um brasileiro foi eleito para ser presidente da Federação Internacional de Cineclubes, o senhor Antônio Claudino de Jesus, né? Certo? Foi nessa jornada que você foi premiado com um prêmio modesto, né, Felipe? Né? Mais um justo prêmio. E porque, inclusive, o Silvio é uma das joias da Cinemateca brasileira, né? Da cinematografia brasileira. Então, foi uma honra dividir esse espaço com você, te rever, ver que você está com a barba maior que a minha, com o cabelo mais branco que o meu, né? E assim, com o meu comandante, eu não tenho falado muito, porque ele anda mais entusiasmado que eu, né? Certo? Mas assim, com o meu comandante a gente se entende por telepatia, né? Então eu quero agradecer a todo mundo aí que prestigiou a live, quero chamar quem não prestigiou a live, para depois acessar, né, esse material lá no canal do YouTube da Diálogos do Sul. Quero me juntar, apesar que assim, isso em causa própria, eu quero pedir, pelo amor de Deus, para todo mundo ajudar a Diálogos do Sul a sobreviver. Né? Todo mundo tem que comer, né? Todo mundo tem que beber. Né? A Diálogos do Sul é mais do que pautada pelos outros. Né? E é mais que um meio independente, é um serviço público, pode ter certeza. Porque todo cineclubista que é cineclubista sabe que é assim: pelos direitos do público, cultura é a mãe. Uma boa tarde, um baita abraço, um beijo no coração de todos vocês. Eu queria agradecer mais uma vez esse convite, estar com vocês aqui. Foi muito prazeroso, foi muito carinhoso. A vida se move pelos afetos que a gente constrói. Paulo Canabrava é um afeto querido. O João Batista, que esteve aqui conosco. Diogo, um amigo de muitos anos. Felipe, Mônica, Emília, o Tal, são amigos queridos, são pessoas que são companheiros de luta e, ao mesmo tempo, de afeto. Então, eu queria te agradecer muito por esse encontro que você proporcionou.
pela possibilidade de debater ideias, conhecer gente nova, futuros amigos, e estou à tua disposição, à disposição das pessoas, e vamos seguir em frente nessa luta. Muito obrigado, Paulinho. Muito obrigado. E então, vocês viram o Silvio Tendler nos deixa aí um desafio, né? Vamos trabalhar no campo da cultura. Não vamos deixar que eles, por fecharem o Ministério da Cultura, né, atinjam o objetivo estratégico que é destruir a cultura do Brasil. Não vão conseguir, não. Tá? Nós vamos trabalhar e vamos vencer essa que é uma verdadeira guerra cultural. Guerra cultural se trava assim, né, trazendo as pessoas inteligentes que tenham propostas proativas, né? Não estamos aqui para protestar, estamos para fazer coisa. Isso aqui é importante. Esse aqui é o recado fundamental. Muito, é isso aí. Muito bom. Muito obrigado, abraços virtuais. Está aí a Vanessa para encerrar isso aí. Como é que foi, Vanessa? Foi muito boa essa live, gente. Foi muito boa, me diverti muito. Me diverti muito, foi muito boa, muito engraçada. Isso teve humor, teve conteúdo, teve política, teve protesto, manifesto, teve de tudo aqui. A gente cumpriu muito bem. É, vou para os proclames finais aqui. O senhor quer dizer mais algo? Já está dito. É isso, muito obrigada, São Paulo. Nos vemos na quinta-feira, então. Gente, essa live foi sensacional. Eu me diverti muitíssimo, espero que vocês também tenham se divertido. Foi engraçada, como eu acabei de dizer, né? Foi engraçada. Teve participação amplíssima, uma conversa super rica aí com o nosso público fantástico. E é o seguinte, vocês que vieram, que estão vindo e vendo pela primeira vez nosso canal, deixa o curtir. Ativa o sininho de notificações para receber conteúdos como esse, conteúdos, a gente tem sempre entrevistas, estamos fazendo essas mesas, trazendo debates importantes e relevantes para o nosso cenário nacional. Então, ativa o sininho de notificações que você vai receber, coloca lá todas, receber todas as notificações e você vai ser notificado e notificada sempre que a gente tiver um conteúdo novo. Amanhã nós temos a coluna do Cláudio de Mauro, na quinta-feira a gente tem um novo Dialogando com Paulo Cadabrava. Eu quero só fazer um adendo aqui também, dizer que todo mundo aí curtiu, né, a participação do Pimentel. Ele estreou aqui no nosso canal, mas eu já vou fazer aqui a reivindicação para que ele volte mais vezes, de repente, para que ele tenha aí um programa aqui no nosso Falando de Cultura. Teve até uma reclamação aqui, um puxão de orelha, que a gente está falando pouco de cultura, deixa eu ver se eu acho aqui o puxão de orelha. E é verdade, a gente tem esse meia-culpa, e aí o Pimentel, ele é fundamental aí, né, se a produção de conteúdos culturais, então vamos ver se a gente traz aqui, ó. A Diálogos deveria escrever mais sobre cultura. Li algumas coisas ontem, gostei muito nesses tempos, é bom. É isso mesmo, então vamos ver se a gente também consegue trazer um pouco mais de cultura aqui para o nosso canal. E vamos ver se a gente convence aí o Pimentel a fazer um programa. Bom, é isso. Para que tudo isso aqui exista, é fundamental que vocês apoiem esse canal, como o Silvio Tendler pediu aí encarecidamente, Pimentel, São Paulo, todo mundo. É importantíssimo que vocês colaborem com uma assinatura solidária. Basta mirar com o seu celular no QR Code que está aparecendo aqui. Basta você mirar com a câmera do seu celular, vai abrir a tela onde você pode fazer a assinatura solidária, ou, caso você esteja já no seu celular, você pode acessar o catarse.me/Diálogos do Sul, endereço bem facinho. Assinando a Diálogos do Sul, olha só o que você vai ganhar. Qualquer assinatura já vai ganhar, ó, o e-book Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil. E-book exclusivo da Diálogos do Sul, feito pelo Paulo Cadabrava, que traz aí, desde como a gente chegou neste governo de ocupação, até quais as formas de a gente sair dele, né? Então é isso,
Muito obrigada por nos acompanhar até aqui. Nos vemos. Tchau, tchau.